Ô, filho, no bairro São Vicente. Tá desse jeito aí. Eu cheguei do trabalho para mim tomar banho. Você pediu aí para mim fazer um vídeo igual a menina fez aí. Eu tô fazendo para você aí, ó. Certo? Eu cheguei agora para mim tomar banho. Ah, como que vai fazer comigo e tomar banho com uma água dessa aí? Eu tô até surpreso com isso daí. Certo? Porque nunca aconteceu isso aqui no meu bairro. É no bairro São Vicente. Tá desse jeito aí, ó. Tá bom? Ó. Então falou. Obrigado. Dia 2 de julho de 2024, olha só, olha só, olha a água fornecida, nosso laborioso da época, olha que coisa, olha, olha que coisa, olha se isso tem cabimento, nem é seca, nem choveu, nem nada, o ano inteiro, um ano fala que é chuva, outro ano fala que é seca, outro fala que barrancou, outro, olha aí. Qual justificativa responde? Não existe isso. Olha aí. Meu Deus, tô te sentindo só. Será que a água tá saindo? Não, um odor muito forte. Esse balde aqui foi aparado de ontem, quando a água começou a chegar muito suja. Olha só. Bom dia, hoje é quarta-feira, 3 de julho, às 9 horas e 20 minutos. O seu relatório vai já estar fazendo a conferência da chegada de ordem do Rio Jardim. Os relatórios estão com 90% da sua capacidade e a água está apresentando aspecto de ruidez baixo. Bom dia, hoje é quarta-feira, 3 de julho, às 8 horas e 50 minutos. O seu relatório vai Morada Nova fazendo a conferência da chegada de ordem do Rio Jardim. O reservatório está com 90% de sua capacidade e a água está apresentando aspecto de ruidez baixo. Bom dia, hoje é quarta-feira, 3 de julho, às 7 horas e 40 minutos. O sobrelatório bairro Matia fazendo a conferência da chegada de água e do nível de água. O reservatório está com 70% de sua capacidade. Bom dia, hoje é quarta-feira, 3 de julho, às 7 horas e 10 minutos. Eu sou o Cleodoro Guarda de Nações, fazendo a conferência da chegada de água e do nível de água. O reservatório está com 90% de sua capacidade e a água está apresentando aspecto de ruidez baixo. Estamos aqui na ETA, Estação de Tratamento de Água do DAEPA, de patrocínio. Vamos fazer uma amostra da água que nós estamos mandando para o sistema. Tivemos umas ocorrências durante a semana, fez com que nós perdesse a qualidade da nossa água. Fizemos as correções e hoje a água que está indo, desde ontem às 10 da noite, é essa aqui, ó. Certo? O sistema na rua poluiu, mas nós... hoje a água está indo assim, ó. Então, para tranquilizar a população, estou aqui com a nossa bióloga Márcia. É, Márcia, o que você pode falar aí? Que hora que foi que nós começamos a mandar a água 100% limpa? Desde as 22 horas desta noite passada, já está tudo normalizado, inclusive reservatórios abastecidos também. É, nós tivemos a ocorrência, né? Não foi uma só, teve uma no Corque Feio e mais três no perímetro urbano. Tudo isso fez com que impactasse a qualidade da nossa água, mas nós estando, como fomos atentos aos problemas, de imediato nós corrigimos.